Olha só, 9 pessoas foram presas hoje pela manhã pela Polícia Federal na 14ª fase da Operação Lava Jato. Começou hoje a Operação Caça-Fantasma, um desdobramento da Lava Jato. 10 presos da Operação Lava Jato. Da Operação Lava Jato. Da Operação Lava Jato. Da Operação Lava Jato. Da Força Tarefa da Lava Jato. Que é a Operação Lava Jato. A evolução da maior operação da história, que é a Operação Lava Jato. Lula já falou várias mentiras, mas tem uma coisa que ele falou que é uma verdade absoluta. Lula falou, não sou eu que estou dizendo, que o judiciário nesse país não vale nada, o que vale são as relações pessoais, né? A novidade é que Luiz Inácio Lula da Silva está com câncer de laringe, talvez provavelmente devido à enorme quantidade de besteiras que falou durante seus 8 anos. Hipócrita e completamente incoerente, ou seja, faz um discurso ali, outro aqui e vai manobrando a manada. Eu, pelo contrário, desejo o mal, espero que ele continue fumando suas cigarrilhas, seus charutos cubanos, que esse câncer volte com força total e ele morra. E assim que o ex-presidente se entregou à Polícia Federal, houve comemoração em várias cidades do país. Em São Paulo, as manifestações se espalharam pela cidade. Vamos ver as imagens. Na Vila Mariana, que é a região do Parque do Ibirapuera, fogos de artifício no momento da confirmação da prisão do ex-presidente Lula. Já no começo da noite, você vê pelas imagens os fogos. Tell her we've gone too far.